o Esportivo venceu o Panambi dentro da Montanha dos Vinhedos pelo placar de 2-1. Em jogo válido pela penúltima rodada do primeiro turno, o Esportivo recebeu na Montanha dos Vinhedos o Panambi, que até então estava igualado na pontuação. Mas no final do jogo o time fez valer o mando de campo e aplicou os 2-1. Se a dificuldade da divisão em acesso já é grande, para o Esportivo está ainda maior, pois vem sofrendo com algo a mais, a fadiga muscular de alguns atletas. Para esse jogo, 4 que vinham sendo titulares ficaram de fora. Natan, William Ribeiro e Luan nem fardaram, e André Bahia teve que ir para o sacrifício na segunda etapa. Mais uma vez, o primeiro tempo do Esportivo foi abaixo do esperado. Sem Luan para o ataque, Badico mandou a campo o experiente Fernando Gaúcho, que também se lesionou logo aos 19 minutos de jogo. Sem ter outro atacante de ofício no elenco, o técnico improvisou o Marco Antônio. Até o intervalo, ambas as equipes não tiveram chances de gols e mostrou que o jogo iria se decidir no detalhe. Na etapa derradeira, Badico colocou André Bahia no lugar de Touché, que também sentiu e mudou o sistema de jogo indo para o 3-5-2. E como já era esperado, em um contra-ataque, Gustavo sofreu o pênalti que o artilheiro da equipe na competição Araújo bateu e converteu a cobrança. No lance seguinte, o Panambi desperdiçou uma chance em um novo contra-ataque. Gustavo aproveitou o cruzamento e fez o segundo gol da equipe Bento Consolvense. Fazia tempo que eu não jogava bola, né? Mas eu venho pegando o ritmo de jogo, decorrer do campeonato, né? Eu tive a felicidade de ir para cima, sofrer o pênalti e concluir com o segundo gol. Descansar, né? Fazer o tratamento ali, regenerativo. E ir lá para São Luís, tentar ganhar mais pontos lá, 3 pontos e um empate, tá bom. A equipe visitante não se entregou e numa penalidade máxima, Rincón diminuiu para os visitantes, dando números finais à partida. Agora o time do Esportivo está na terceira colocação com 9 pontos, junto com o Tupi. O líder é o Caxias, que tem 12 pontos e folga nessa rodada devido a um pedido da equipe do Santo Ângelo em adiar essa partida. Conta do recado, foi na superação, foi na garra, foi com o ímpeto de uma equipe que veio para vencer. Sabemos das limitações em algumas coisas, mas a superação e a força de vontade, o querer vencer, faz a diferença. Então hoje estamos dormindo vice-líder. Esperamos que o resultado, a combinação de resultado, faça com que nós terminamos a rodada na vice-liderança e vamos em busca da liderança. Vamos em Juí, no domingo, com os atletas já recuperados, a grande maioria deles, buscar os 3 pontos quando São Luís. A gente sabe que é um jogo muito difícil, mas nós vamos lá para tentar encostar no líder e acabar essa primeira fase muito bem posicionado. Na verdade, o grupo que o Esportivo tem para a primeira fase da competição é esse. Nós vamos jogar com esse grupo. O clube tem que ter uma responsabilidade financeira. Nós não temos condições de contratar nesse momento. Então a gente acredita nesse grupo, tem plena confiança, plena convicção. Para a segunda fase, sim, aí a gente faz os investimentos necessários para dar aquele up final na equipe, para buscar as 2 vagas para o quadrangular e aí tentar, sim, a tão sonhada a vaga na Série A. Agora a equipe tem pouco tempo de descanso. No próximo domingo, a equipe vai novamente a Ijuí enfrentar o São Luís, que está invicto na competição. Para a partida, segue as dúvidas dos jogadores que terão condições de jogo. Badico, em sua coletiva, está falando desse jogo e já projetando o jogo com o São Luís. Uma semana de muita tranquilidade, de trabalho. Quero agradecer a direção do clube, ao Danilo, ao Jordano, ao presidente. Os caras entraram aqui para dentro do vestiário e estão nos dando um suporte maravilhoso na questão de conversa, de confiança. Isso repassa para a gente automático os jogadores. Acho que quando se tem um pensamento único de transformar dificuldade em trabalho, e essa união ela é demonstrada com a entrega dos jogadores dentro do campo. Eu acho que é uma vitória de todos nós hoje. Não teve mérito para ninguém, né? Eu acho que os jogadores representam aquilo que a gente quer e aquilo que a direção esperava. E eu tenho certeza que estão tão felizes como nós estamos. É um trabalho lindo, com muita dificuldade, mas com muita sensibilidade, com muita lealdade, com muita bravura.
E a gente que tem fé, que acredita em Deus, eu sempre estou dizendo para os jogadores, a caminhada é difícil, a luta ela é muito árdua, né? Essa divisão de acesso ela é muito pegada. Mas quando se tem transparência, tem lealdade, tem trabalho, tem cumplicidade, e todos caminham num pensamento só, não tem como dar certo. Então hoje foi uma demonstração de luta, de bravura, de uma equipe que tinha dificuldade para a gente até armar a equipe, que acompanha o trabalho de hoje. Mas nós temos um grupo muito unido, muito forte, e a gente sabe que nas horas de dificuldade todos estão prontos para dar o trabalho. Não, eu até é um ponto que eu quero salientar e quero parabenizar os atletas, porque eu nunca trabalhei dessa maneira. Foi uma opção tática até para precisarmos neutralizar e saber se a gente vai envolver. Mas nós começamos a pressionar a saída de bola do União e isso foi um ponto forte. Mas quando se tem qualidade e quando se tem complicidade, tu pode. Vai dar certo porque eles cumprem, entendeu? Isso é o grande mérito dos jogadores. Os caras têm uma cumplicidade com a gente, cara, e tudo que tu pede eles fazem a risca, entendeu? E hoje, mais uma vez, a demonstração da luta, da bravura e de um querer, que é o que nós precisamos no futebol. Dificuldades, a gente sabe, nós temos que ter algo mais que os outros. E hoje mais nós mostramos. Essa vontade, essa garra, essa determinação, ela nunca pode ser inferior ao atleta. Vamos encontrar dificuldade com o adversário, vamos encontrar dificuldade, vamos encontrar a marcação. Mas o nosso querer, o nosso coração, o nosso suor, que é transformado em sangue, tem que ser muito maior que o adversário, foi o que nós fizemos hoje.